pessoal, tudo bem com vocês, família? Galera, finalmente finalizamos aqui o golzão do Marcelo. E meu parceiro Marcelo tá aqui, ó. Veio buscar o golzão hoje. Galera, vou dar um 360 aqui, tudo que a gente fez no carro dele, tá? E a gente vai trocar um pouquinho de ideia com ele aí, pra vocês conhecerem ele, certo? Vamos lá, aqui na frente, galera, o que que a gente fez? Fizemos aí a parte de pintura dos para-choques, tá? E grade. A gente aproveitou e deu uma alinhada aqui, que a mini frente estava um pouco para dentro. Então a gente deu uma alinhada aí, nosso funileiro lá. Fez aí, ó, pintou, ó, o para-choque da mesma cor do padrão original, que é o cinzinha, né? A grade também, ó, ficou muito, muito louco esse carro, tá, galera? Aqui fizemos isso, certo? Fizemos aí a parte de suspensão de rosca pro Marcelo, tá? Levamos lá pro nosso parceiro lá da Mendels lá. Fizemos aí a suspensão de rosca para ele, quando quiser levantar, né, galera? Ele só rosqueia lá e de repente vai colocar mais pessoas no carro aí, dá para andar com conforto ainda, certo? Roda, aro 18, orbital, perfil do pneu 16535 Nankang, tala 6 essas rodas, tá, galera? Colocamos o adesivinho 1000 que não tinha aqui na lateralzinha, mas que dá todo o charme do Gol 1000. Ó, a traseirinha. A traseirinha foi feita a ponta de eixo. Fizemos offset da roda, tiramos 5 milímetros das rodas dianteiras, tá? Pra ela entrar um pouquinho mais pra dentro, tá, galera? Esse aí é o certo a se fazer, porque aí a roda entra mais pra dentro e você consegue esterçar mais, tá? Então foi tirado 5 milímetros das duas rodas dianteiras, 5 de cada roda, né? Da traseira não precisou, porque como foi feita a ponta de eixo, então tirou da ponta de eixo mesmo e foi um pouquinho mais pra dentro, certo? Então é isso, suspensãozinha de rosca, orbital, que é o canal, para-choque traseiro, pintamos também no padrão original. Aqui também foi alinhado, galera, porque tava mais para dentro aí, então foi alinhado. Olha como que tá sensacional esse carro. Aproveitamos, já demos uma pintadinha aqui, ó, no escapamento, no tanque de combustível também, tá? Aqui, galera, porta-mala, fizemos o tampão padrãozinho original, tá? Forramos aí o tampão, a lateralzinha. Colocamos as telinhas, tá, galera? No padrãozinho original também, o alto-falante aqui nas telinhas. Bravox aí, ó, colocamos por baixo, ó, tá? Aqui fizemos uma caixinha de 8 polegadas, NAR. Esse falante toca demais, galera. Toca muito esse falante. Aqui atrás do step fica o módulozinho Taramps TS400, certo? O que mais fizemos aqui, galera, na parte do porta-mala? A forração aqui do protetor do limpador traseiro, tá? Trocamos aí os amortecedor da tampa, porque não tava segurando, ó. Trocamos os dois amortecedor. Foi bastante coisa, hein, Marcelão? Foi bastante coisa. Você tá doido, é outro carro, né? É, outro carro. Ficou bonito demais. Ficou nem parece o mesmo carro, né? Nem parece o mesmo carro. Você tá maluco. Chuck, e aí? Deu trampo? Foi bastante serviço, mas não deu trampo. Foi muita coisa mesmo, mas bem legal, galera. Bem legal esse projeto que a gente proporcionou aí pro Marcelo. E a confiança que ele teve na gente aí também foi sensacional. Colocamos aqui na frente, ó, os alto-falantes Bravox também, tá? Um aparelhinho Pioneer de lei. Colocamos aí, tem regulagem demais esse aparelho. Verificamos a iluminação do painel. Fizemos muita coisa mesmo. E hoje o Marcelão vai levar. Tava agoniado, Marcelo? Tava ansioso, né, mano? Ansioso pra ver o carro. Mas certo. Ficou maravilhoso. Curtiu, mano? Curti, ficou muito bonito. Conta pra galera aí, por que que você resolveu deixar pra gente mexer aí? Porque então, isso aí é mó responsa, né? Sim, sim, responsa. Na verdade, assim, por que que eu deixei aqui? Foi o canal que me inspirou. Primeiro, eu já tive Gol Quadrado no passado, muito tempo atrás. Mas aí comecei a ver na internet, o canal Amante dos Baixos me inspirou a montar um Gol. Que da hora. E faz um ano atrás eu comecei a procurar, achei um golzinho legal. Quando eu achei, falei, ah, vou levar lá no pessoal, que é o pessoal que manja, o pessoal que trabalhou com honestidade aqui. O que tinha que trocar, eles trocaram. O que não precisou, eles falaram, pô, não precisa trocar. Então trouxe no lugar certo e o resultado final é esse daí. Que da hora, legal. Mano. Obrigado pela confiança, Marcelo. Isso é gratificante demais pra gente, porque a gente vê que a gente tá fazendo um trabalho certo, né? Sim, sim. E eu espero que através do seu vídeo aí, que a galera esteja assistindo aí, eles se inspiram também. Quem tem aí, já traz aí pra gente mexer e dá um talentinho, né? Com certeza. Porque, galera, se vocês olharem aí, você já viu os primeiros vídeos do seu carro? Vi, tô acompanhando. Os primeiros vídeos do carro do Marcelo, se você olhar o carro dele, você vai falar assim, não é o mesmo carro. E não é mesmo o mesmo carro. Mudou, tipo, da água pro vinho. Foi totalmente um talento aí que
A gente fez com o maior prazer, como se fosse pra nós mesmo. Certo? Aqui esqueci de falar também, galera. A gente fez toda a troca de borracha aí de guarnição aqui, ó, das borrachas de porta. A dele tava toda rasgada aí, eu passei pra ele e falou, não, Rafa, vamos trocar. Do porta-mala também, a gente aproveitou, trocou as borrachas, certo? E aqui, ó, vou mostrar pra vocês algo bem legal, hein, galera. Se liga que eu vou mostrar aqui, ó. Ó, um deles é isso aqui, carimbadinho, certo? Amante dos baixos, pra vocês que quiserem aí, nossos adesivos. O Gabriel vai deixar aqui na descrição do vídeo o nosso site lá. Entra lá, galera, garante seu adesivo, tá com frete grátis pra todo o Brasil. É um valorzinho simbólico, só pra vocês terem mesmo. Quando chegar aí na cidade de vocês, vocês marcam a gente. É, cola no carro, né? Marca a gente lá que a gente reposta na página, fechou? Deixa eu mostrar aqui a surpresinha pro Marcelo. Ó. E aí, Marcelo, ó. Nada mais justo, né, irmão? Legal, tem que ter a camisetinha nossa aí, ó, amante dos baixos. Fazer mais parte da família aí, né? Aí, galera. Aí sim, agora tá no padrão, ó. Galera, camisetinha também da Amante dos Baixos, tem lá no site, tá? Pra vocês que quiserem, vem escrita na frente e atrás vem a redução do nome, tá? O Gabriel deixou aí na descrição do vídeo, garante lá também um precinho acessível pra vocês. E vamos que vamos, vou dar um rolezinho com o Marcelo aqui, vamos ver a reação dele. Vou dar um rolê com ele, vamos ver o que, que ele acha aí. Fica aí no vídeo, hein? Eu já ia esquecendo de falar pra vocês, galera, também aqui. A gente fez a... Fizemos o polimento, cristalização, tratamento de pintura aí. Tava bem amarelado o carro, tá? E chamou a cor, né? O branco do carro. Tem uns detalhezinhos mínimos que já tinha de funilaria. Mas a parte de polimento, cristalização, já reavivou o carro. Já acendeu o carro, né? Então, isso aí é muito bom para você que tem seu carro, seu quadradinho, quiser fazer a parte de detalhamento, né? É, pintura aí, a gente fez martelinho nesse carro. A gente fez muita coisa mesmo aqui no carro do Marcelo, galera. Muito legal mesmo. Certo? Agora eu vou ficar aqui com ele, ô Chuck. O Chuck vai, liga ali o som ali para ele. Ali. Entra ali, Marcelo. O Chuck vai te mostrar aí o funcionamento. Aí, galera, de rolê com o Marcelo. E aí, o que, que tá achando? Top. Macio, carro top demais. E a gente fez também o freio, né? Lembrando, né? Eu tinha até esquecido de falar, né? Tava sem freio. Vai acostumar a andar com o carro assim? Tentar. Já tava vendo aí, galera, em questão da garagem dele. Ele falou, nossa, na minha garagem lá tem uma ondulação. Vai dar um jeitinho. Ah, daqui a pouco acostuma e... Tem jeito, faz parte. Mais confortável, né, mano? Tá confortável, macio, muito por bom. Por ser baixo assim, né? Sim. Padrãozinho, galera. Você tá doido, esse carrinho aqui é zero demais, hein? O pessoal que foi lá na loja falou, hein? Carrinho zerado, hein? Pra achar foi difícil, Marcelo? Foi difícil. Eu fiquei um ano procurando. Um ano? É. Caramba. Foi difícil achar. Mas tem que ter paciência, que o ter segredo paciência, é paciência. Né? É. Vai fazer as coisas na pressa e não, pega... Aí faz merda, é. Aí dá errado. O legal é que aqui os para-choques é original, farol original, tudo originalzinho, né, mano? Forro do teto. Forro do teto, lateral de porta original, galera, painel, o carrinho é bem íntegro mesmo. E chamou no polimento e já reavivou o carro, né? Porque tava bem apagado, né, Marcelo? É, o polimento ficou top, porque veio muito amarelo, tava muito amarelado. Que é normal do carro branco, isso aí quem tem carro branco é normal. É, com o tempo aí, se você não cuida sempre, ele vai amarelando por causa do tempo. Isso aí é normal mesmo, tá? O ideal é sempre fazer a proteçãozinha pra ficar bem legal, gostosinho aí. A pintura ficar top, naquele brilho. E a proteção, né, que dura bastante tempo. Vamos naquele rolê pra ver se tá tudo no esquema. Vamos que vamos. Então é isso aí, pessoal, mais um projetinho finalizado aqui por nós. Vou agradecer meu parceiro Marcelo aqui pela confiança. Marcelão, obrigado, mano, pela confiança aí, Deus abençoe. E vamos que vamos, né, pros próximos projetos. Tá com a ideia de pegar um bolinho agora, né? Se a patroa deixar, aí vem um bolinho. Vai vir um bolinho aí, mais um projetinho pra gente mexer. Certo? Então fica no vídeo, vai acompanhando aí que vai ter bastante coisa aqui pra vocês. Se inscreve no canal, deixa o like, compartilha, tamo junto, é nóis, até os próximos vídeos. Valeu!